fogueira de São João, é do vizinho. É de Toninho e de Betânia. Aí, ó. A fogueira. Tô gravando aí pra postar lá no YouTube. Colocar pelo menos 1 minuto, né? Aí a fogueira tá aqui na rua 97, aqui no bairro do Maranguape 2. É de Betânia, manicure. Quem quiser fazer as unhas, vem aqui fazer com ela. Tá bom? O vídeo não é muito longo não. Deixa eu mostrar mais a fogueira. Precisa mostrar muito não, o importante é mostrar a fogueira. E agora um pouco mais pra cima. Hello? Dizendo tchau. Feliz São João para todos. Tchau.